Um verdadeiro caos se instalou nos campos e fazendas dos americanos. Lavouras inteiras estão ameaçadas de nem sequer serem colhidas por falta de mão de obra barata e crucial dos imigrantes. Os mesmos que são culpados de roubarem os empregos americanos, agora fazem os americanos sofrerem com prejuízos por falta de sua força de trabalho. A tragédia da extrema-direita é universal. Onde ela passa, o povo sofre. Todos os discursos fáceis dos extremistas para as soluções de problemas complexos caem por terra quando são colocados em prática, como essa, a de que os imigrantes roubam os empregos dos americanos. Agora, os que compraram essas narrativas da extrema-direita e votaram no Trump são os que mais estão pagando a conta dessas narrativas e discursos vazios. Justamente eles que ajudaram a propagar essas fake news agora irão colher o resultado de acreditarem e propagarem mentiras como se fossem verdade. Pelo menos espero que aprendam pela dor e não votem mais com base no ódio às minorias e pensando pelo fígado e com ódio no coração. Quem semeia vento, colherá tempestade. Nesse caso específico dos agricultores americanos, nem colherão nada, graças à ignorância deles mesmos. Well, all of us farmers have officially fucked around and we have officially found the fuck out now, guys. I am on the verge of bankruptcy. I'm on the verge of fucking tears. Overnight, all of my fucking help fled. My help, out of fear for their safety, their lives, they fucking fled. And now I am left out here standing in my unharvested carrot field. It is January and I'm in Kansas and this is when carrot harvest goes in fucking Kansas. This field should be full of workers, but all my fucking workers left. And who the fuck do you think is to blame for that? Every single one of them left. Now I have to by myself try to fill that truck with a load of fucking carrots in one day, and I can't do that, guys. I have to get these fucking carrots to market by next week or my contract is fucking terminated. This is $936,000 worth of carrots right here, and I can't fucking pick them by myself. If they're unharvested, I will get kicked out of that contract, and I will get sued by the fucking Planters Loves Carrots company for that fucking money. But I have nobody that'll come fucking pick my carrots. Fuck, we are so fucking cooked, farmers.